Operação policial também na cidade de Aimorés, por meio da ação Catarsis 2, que foi uma operação conjunta entre policiais militares, policiais penais e o Ministério Público, 16 pessoas foram presas. Quantidade de drogas, quase 30 celulares e mais de R$ 3.400, além de outros objetos, foram apreendidos. O tenente da PM, Elisson Santos, tem outras informações. Foi realizada a Operação Catarsis 2, tendo como alvo a organização criminosa Primeiro Comando do Betel, PCB. Foram cumpridos 28 mandados de busca e apreensão, cumpridos 13 mandados de prisão, apreendido arma de fogo, drogas, celulares e diversos materiais de interesse criminalístico. Os materiais e os presos foram todos direcionados para a delegacia de Aimorés e estão à disposição da Justiça.